E aí pessoal, tá aqui eu gravando um videozinho aqui rápido. Tem um barulho aqui na frente da moto aqui que me incomoda bastante, essa Bros sendo da Bros, né? Aí eu acabei descobrindo já um tempo atrás já isso, e eu vejo muitos vídeos relacionados a isso. O pessoal falando que é na caixa de direção, aí troca a caixa de direção e não adianta. Se a caixa de direção tiver ruim, né? Faz algum barulho sim, mas muitas das vezes os caras trocam a caixa de direção e não adianta, continua o barulho. Então é dessa pinça aqui, ó. Essa pinça de freio dianteiro, ela faz um barulho. Sempre quando passa em buracos, em estrada de chão principalmente, ela faz um barulho insuportável. Isso não tem jeito não, viu? Todas as Bros que tem isso dá esse problema. Quando era nova, quando era essa usera da casa, da Honda, eu sentia, mas não era tanto. Só quando passava em algum buraco, um buraquinho, valetinha que tem nas ruas assim de escoamento de água, ela fazia esse barulho e eu pensava que era da caixa de direção frouxa, mas não era, já era aí. Aí um tempo depois eu vim descobrir esse problema aí. E aí eu acho que não tem jeito não. Já andei pesquisando aí, os caras abrem ela e colocam lá umas borrachinhas, não sei onde, por ali. E não adianta muito não. Então é um jeito de conviver com isso, né? Mas incomoda, isso me incomoda pra caramba isso. Né? Fazer o que, né? Conviver com isso aí, é um problema aí. Aí a moto deu uma lavadinha, tirou uma poeira aqui, que devido a trabalhar em obras, aí sempre tem uma poeirinha. Aí passa em estrada, um pedacinho de estrada de chão. E aí já viu, né? Não tem jeito. Eu tirei a poeira aqui só pra amanhã pegar poeira nova. Estou de folga hoje e amanhã já pega uma poeirazinha nova. Tá aí a motoca. Como eu falei em outros vídeos aí, é uma SDD 2016. E tirando esse probleminha aí que me incomoda bastante. Não chega a ser um problema, né? Mas um incômodo. Passa numa ondulação na estrada, principalmente em estrada de chão, ela faz um barulhinho. Não é muito grande não o barulho, mas incomoda. Eu incomodo com isso aí. Não sei por que tem isso. Não sei por que não colocaram já nova, ela já fazia. Aí com o tempo ela aparece mais, o som fica mais alto faz um barulho mais alto. Mas é isso aí. De resto tá tudo tranquilo. Tô muito satisfeito com ela. Um abraço. Valeu. Valeu aí, pessoal. Até o próximo aí. Era só isso aí. Esse probleminha aí que... Não sei se é probleminha, mas é um incômodo. Pra mim é um incômodo. Dá um incômodo quando passa e faz esse barulhozinho aí. E aí é embaixo. Felizmente, né? Mas é isso aí, pessoal. Até a próxima.